gente, tudo bem? Então, hoje eu e minha família viemos aqui numa praia muito top. E o nome é alguma coisa aí. Ah, eu esqueci, gente, mas depois eu falo. Juro. Aí é alguma coisa, eu não sei o que. Aí tem umas cadeiras lindas aqui, muito top. E eu tô gravando com meu pau de céu muito bom. Porque, gente, não tem problema. Aquelas pedras, aí eu não consigo entrar assim, mas tem uma piscina ali natural, muito linda, o mar é azul. Gente, na gravação vai estar azul, mas é muito azul, gente. A azul lá pra trás parece Maragogia, muito lindo. É, gente, minha mãe, gente, eu tava gravando um vídeo, ela me ligou no meio da gravação. Aí ela falou que meu pai tinha comprado um queijo lá. Aí eu tô indo agora, né? E vamos lá, gente. Vamos lá. Se eu ir sozinha, não vou conseguir. Então vamos. Depois eu mostro.